Boa noite a todos. Espero que todos tenham tido um bom fim de semana. Quem que participou da conferência lá em Fortaleza? Levante a mão. Uau! Que é isso? Quem não participou, quem não pôde participar, levante a mão. Amém. Eu estive aqui a última vez no dia 25 de setembro de 2016. E a palavra que eu dei, ainda se lembra do título ou não? O mistério da piedade e o mistério da iniquidade. Diz que foi o que eu falei da última vez. O encargo dessa vez é bem parecido. Hoje à noite nós vamos falar sobre imunizados com a palavra de Deus. Por quê? Porque esse mistério da iniquidade está cada vez mais forte. E eu acho que eu falei com vocês da última vez sobre o vírus da iniquidade. Se lembra? O vírus da iniquidade. A imunização hoje faz parte da nossa vida diária. Quem tem filhos sabem que quem tem criancinha tem que imunizar, né? Contra poliomielite, contra todas aquelas coisas, difteria, etc, etc. Tem os coquetéis que tem que usar para imunizar as crianças. Hoje, lá no sul, nós estamos entrando no inverno lá. Tá ficando frio. E nós temos que nos imunizar, nos vacinar contra a gripe. Aqui também imuniza contra a gripe ou não? Também. Então, eu recomendo que faça a imunização, especialmente os que têm mais de 60 anos. Tem o vírus H1N1 e agora tem um vírus H2N3. Já matou várias pessoas no Brasil. Cada ano tem cepas novas de vírus. Então, eles se transmutam, eles têm mudanças genéticas e se tornam cada vez mais fortes. E temos de tomar a vacina. Lá no sul nós temos outro problema. Lá em São Paulo, Bahia, Minas Gerais, Rio de Janeiro, nós temos o problema da febre amarela agora. Aqui parece que não tem, né? Mas quem for viajar para São Paulo tem que tomar a vacina. Senão você vai trazer a febre amarela de volta para cá. Então hoje temos de nos vacinar, nos imunizar contra essas enfermidades. Estão pesquisando adoidadamente para tentar produzir a vacina contra a dengue. Aqui tem dengue? Então, forte. No Brasil inteiro tem dengue. Chikungunya. Uau. Zika. Cada vez vai ter mais vírus. Então, estão tentando pesquisar para tentar imunizar contra essas enfermidades. Mas o pior é que não só tem enfermidade física que precisa de vacina. Nesse fim de semana, na verdade, na sexta-noite, sábado de manhã, nós passamos 2 dias falando sobre como imunizarmos psicologicamente, contra os males de hoje, contra a pressão, contra a ansiedade, contra essas coisas. Coisas que não é vírus, não, mas é uma coisa que entra na cabeça e, ó, come a sua cabeça por dentro. Come o seu coração. Arrasa você por dentro, destrói você por dentro. E a vacina não é uma pílula que você toma, não é uma injeção que você toma, são atitudes. Também temos esses ataques espirituais, que é o mais sério de todos. E a Bíblia nos fala que hoje nós vivemos em tempos de declínio. Hoje nós temos os vírus da iniquidade se espalhando fortemente e o mundo está cada vez pior. Parece que nesse século XXI o mundo piorou bastante. Não existe mais um padrão. Os valores morais estão se desvirtuando.
Há uma degradação, um declínio na sociedade e na igreja também há um declínio. Então eu quero começar lendo com vocês alguns versículos. Vamos ler 1 Timóteo capítulo 4, versículos 1 a 2. Vamos ver um pouquinho algumas características desse declínio que foi profetizado na Bíblia. 1 Timóteo capítulo 4, versículos 1 e 2. Aqui diz, ora, o Espírito afirma expressamente, categoricamente, que nos últimos tempos, alguns apostatarão da fé. O que quer dizer apostatar da fé? Quer dizer se desviar da fé. Se desviar do que está na Bíblia. Se desviar da referência bíblica. Se desviar da palavra de Deus. Influenciados pelas ideologias deste mundo. Influenciados pelas teorias que circulam por aí. Pelas reivindicações dos direitos de um, direitos do outro, direitos humanos, direitos das mulheres, direitos dos gays, direitos dos trabalhadores. É uma confusão, está todo mundo reclamando, todo mundo reivindicando seus direitos. Daqui a pouquinho os ladrões também vão reivindicar seus direitos. Os bandidos também vão reivindicar seus direitos. Vai ter a associação dos bandidos. Eles vão marchar na rua reivindicando seus direitos. Nós também precisamos sobreviver. É uma enxurrada, um bombardeio de ideologias. E nós precisamos nos preparar. E isso leva muitos filhos de Deus a apostatar da fé. Eles balançam e se desviam, são influenciados, começam a crer nessas coisas e se afastam do que é realmente a referência deste mundo, que é a palavra de Deus. Eu compartilhei com os irmãos lá em Fortaleza que o que me assusta muito é que hoje menos e menos pessoas leem a Bíblia. Não me refiro a pessoas fora da igreja. Fora da igreja as pessoas não leem a Bíblia. Eu me refiro a irmãos na igreja, que cada vez menos nós lemos a Bíblia. Eu não vou pedir para não constranger ninguém. Eu não vou pedir que ninguém levante as mãos, mas eu gostaria de perguntar, quem é que ainda lê a Bíblia todos os dias? Quem lê a Bíblia regularmente? Ou você lê a Bíblia só na reunião, nos cultos? Ou você só lê a Bíblia de vez em quando? Se isso for realidade, aqui nesta noite, neste salão em Maracanaú, isso mostra que o vírus já atuou em você, você já pegou o vírus. Você já está contaminado. Então nós precisamos ser imunizados. Alguns apostatarão da fé por obedecerem a espíritos enganadores. Hoje o que existe são espíritos enganadores, enganando as pessoas. E quem não tem a base bíblica, quem não tem um fundamento bíblico, quem não tem a coluna da verdade, balança e é enganado. Por obedecerem a espíritos enganadores e a ensinos de demônios. Pela hipocrisia dos que falam mentiras e que têm cauterizada a própria consciência. Hoje rodam muitas mentiras no mundo político, vejam só. Esse negócio da Lava Jato, depoimentos aqui, delações premiadas. Daí expõe as pessoas que se envolveram, as pessoas dizem, não, o dinheiro que eu peguei foi tudo de acordo com a lei. O povo trabalha, e todo o dinheiro que o povo ganha, paga imposto, e esse imposto vai para o bolso dos políticos corruptos. E falam mentiras. É mentira aqui, mentira ali, mentira no cenário político, mentira no cenário corporativo, das empresas. Uma empresa tentando enganar outra, mentiras nas famílias. Marido mentindo para a esposa, esposa mentindo para o marido, filhos enganando os pais.
Isso que existe hoje. Por quê? Porque cauterizaram a própria consciência. Hoje, no mundo de hoje, a consciência quase não existe mais. Pessoas matam, não sentem remorso. Pessoas cometem adultério, não sentem nada. Jovens cristãos, jovens da igreja, que se relacionam sexualmente antes do casamento e não sentem nada. A consciência está cauterizada hoje. É uma anestesia, uma injeção de anestesia atrás da outra. Essa palavra cauterizada no grego é passando ferro quente em cima. Você sabe, quando a gente quer marcar os bois, quando quem tem bois, né, quem cria gado, daí tem que marcar, né, na perna traseira do boi, daí marca lá um sinal, uma letra que mostra que aquele boi é da pessoa. Daí pega os bois, um atrás do outro, amarra, daí com ferro quente, em brasa, e vai lá, ó, e queima, e o boi, dói para burro, dói para boi. E daí tem aquele cheiro de cabelo queimado, e daí infecciona um pouquinho, mas passa uns meses, cria um cascão dessa grossura lá. Daí você pode espetar agulha lá, porque não sente mais nada. É isso que acontece. Pessoas, uma vez, passa ferro quente na sua consciência. Na próxima vez, passa de novo. Na próxima vez, passa de novo. No começo, dói. Mas depois de algumas vezes, já não sente mais nada. Isso que o mundo faz hoje. Pessoas roubam, pessoas enganam, pessoas matam. Cada vez tem mais bandidos na rua. Lá onde eu moro, em Sumaré, perto da estância, ali é o foco dos roubos de caminhões de carga. Ali também é o lugar onde os bandidos, quadrilhas super bem organizadas, assaltam essas empresas de valores, onde tem os carros fortes. Eu acho que vocês ouviram falar da explosão que houve em Campinas. Depois houve no Paraguai, é a mesma quadrilha. Roubou no Brasil em Campinas, explodiram. A explosão quebrou todos os vidros do local lá de Campinas. Entortou tudo. Tiveram que trocar todas as armações, todos os vidros e a porta de metal, uma porta pesada, simplesmente pum, entortou e entrou para dentro da garagem. E abriram um buraco deste tamanho. Uma explosão tremenda na empresa de valores, bem do outro lado do local de Campinas. Não tem mais segurança hoje. Essa é a situação. Não tem mais consciência. Vamos ler agora 2 Timóteo 3. 2 Timóteo 3, 1 a 9. Aqui diz, sabe, porém, isto. Nós temos que saber. Nos últimos dias, que são os dias de hoje, sobrevirão tempos difíceis. Eu acho que, queridos irmãos, a gente sabe melhor do que nunca que estamos vivendo hoje em tempos difíceis. Pois os homens serão egoístas. Essa palavra egoísta no grego é amantes de si mesmos. Os homens hoje só se amam a si mesmos, só querem saber de si. Eu quero isso. Avarentos, no grego é amantes do dinheiro. Hoje todo mundo só quer dinheiro. O homem se ama a si mesmo e ama o dinheiro. Jactanciosos, arrogantes, é tudo igual. Orgulhosos, arrogantes, blasfemadores, quer dizer, insultadores, que insultam os outros, xingam os outros, desobedientes aos pais. Nunca tivemos tantos filhos desobedientes como nos dias de hoje. Tudo isso é sinal dos tempos. Está difícil criar filhos. Nós tivemos na quinta-feira à noite uma palavra especial para os pais, que não participou. Quem participou aqui? Uau, Maracanã participa de tudo. Quem não participou é só ouvir a gravação. Ingratos, ninguém mais agradece. Irreverentes, desafeiçoados, não tem mais afeição, não tem mais carinho.
implacáveis. Uau! Claro, isso é por causa da falta de consciência. Faz coisas assim que nem animal faria, mas nós fazemos, homens fazem hoje. Caluniadores, sem domínio de si. O homem não consegue se dominar mais a si mesmo. Os homens domam animais, domam elefante, domam leões, domam leopardos, mas o homem não consegue domar-se a si mesmo e nem consegue domar a sua língua. Na igreja o grande problema é essa língua solta, mas não consegue domar nem a própria língua, fala e causa um estrago tremendo na igreja. Cruéis, inimigos do bem, no grego é não amantes do bem, traidores, atrevidos, enfatuados. Enfatuados são aqueles que são cegos de orgulho. Por causa do seu orgulho tão cego, não vê mais nada. Mais amigos dos prazeres, ou seja, mais amantes dos prazeres que amantes de Deus. Não amo a Deus, mas amo os prazeres. É isso que o mundo hoje busca, só busca o prazer, uma boa, vida boa. Por que que tem tanto assalto, roubalheira? É porque eles gostam de ter uma vida boa. Por que que os políticos roubam? Uma malinha com 500 milhões de reais, 500 mil reais, mesada de 500 mil reais. Eu queria ter essa mesada. Semanal? Uau. Quem não queria ter uma mesada de 500 mil reais? Dá para viver bem. Mais amante dos prazeres que amante de Deus. Bom, essa é a situação de hoje. Vamos ler 2 Pedro 3,3. 2 Pedro 3,3. Tendo em conta, antes de tudo, que nos últimos dias virão escarnecedores. Escarnecedores são aqueles que não respeitam nada, não respeitam a ninguém. Falam o que querem. Virão escarnecedores com seus escárnios, fazendo gozação das pessoas, porque eles dominam tudo, andando segundo as suas próprias paixões. Isso é o que acontece nos últimos tempos. Vamos ler agora Judas, versículos 18 e 19. É antes de Apocalipse, depois de 3 João. Judas, versículos 18 e 19. Os quais vos dizem, no último tempo haverá escarnecedores, andando segundo as suas ímpias paixões. São esses os que promovem divisões, que são sensuais, que não têm o Espírito. Não é só incrédulo não, mesmo na igreja pode haver isso. Ele já não tem mais o Espírito. Ou seja, não se deixam dominar pelo Espírito, não andam segundo o Espírito. E causam separações entre os irmãos. Hoje de manhã nós vimos em Fortaleza a questão das separações. O mundo hoje, Satanás quer separar todo mundo, quer separar marido da mulher, separar pais dos filhos, separar irmãos da igreja, separar irmãos que estão na liderança. Isso é o resultado do trabalho dele, separar país de país, separar raça, separar nacionalidades, separar o homem da mulher. Separar classes sociais, classes culturais. Separar. Quando o homem está separado, dividido, daí Satanás faz a festa. Bom, o que nós precisamos é imunizar as pessoas com a palavra de Deus. Mas hoje nós temos alguns agentes imunizadores. Você sabe, a vacina é a imunização. A vacina está aqui. Como é que se aplica a vacina? Tem que ter uma seringa. Então, o agente imunizador é a seringa. Para poder colocar a vacina dentro da pessoa. A vacina é a palavra de Deus. Nós vamos ver daqui a pouquinho. Mas eu quero falar para vocês
sobre alguns agentes imunizadores, sem os quais a vacina não entra em nós. Nós temos que estar em condições. Vocês sabem, quem está com gripe, não pode tomar vacina contra a gripe. Está certo? Tem que estar bem. Não pode estar tossindo, não pode ter coriza, não pode ter com o nariz correndo. Tem que estar com boa saúde para poder tomar a vacina da gripe. Então, nós temos que ter uma condição boa de saúde para poder tomar a vacina. Tem que ter certas condições. É para evitar que a gente pegue o vírus. Então, vamos ler. Vamos ler 2 Timóteo, capítulo 1. Eu vou ler para vocês vários versículos, começando do versículo 3. Daí eu vou pontuar, mencionar para vocês esses agentes imunizadores, sem os quais é difícil aplicar vacina. Versículo 3 fala: dou graças a Deus, a quem desde os meus antepassados sirvo com consciência pura. Primeiro item, nós precisamos ter uma consciência pura. Se não tiver consciência pura, a vacina não pega. Não pega. Porque sem cessar, me lembro de ti nas minhas orações, noite e dia. Lembrado das tuas lágrimas, estou ansioso por ver-te, para que eu transborde de alegria. Pela recordação que guardo de tua fé sem fingimento. Esse é o segundo agente. Fé sem fingimento. É uma fé sem hipocrisia. O que significa fé sem fingimento? O que é uma pessoa que tem uma fé fingida, uma fé com hipocrisia? É uma pessoa que tem uma espiritualidade fingida. Oh, aquele irmão é espiritual, mas é tudo fingimento. É só embalagem. É só embalagem. Dentro não tem nada, mas a embalagem é bonita, impressiona. É uma fachada. Uma fachada de fé. Só tem a fachada. Olha que bonito. Quanta fé. Que espiritual é o irmão. É só a fachada. Por dentro não tem nada. Eu peço a vocês todos que dêem uma analisada na sua vida. Você pode enganar a mim. Eu posso enganar a mim. Eu posso enganar os outros. Mas eu não engano a Deus. Você que está sentado aqui, como é que está a sua fé? Como é que está a sua vida diária? Como é que está a sua vida com Deus? Como é que está a sua vida com o seu marido, com a sua esposa? Como é que está o seu relacionamento com os irmãos? Eu posso falar muitas coisas espirituais, mas é uma fachada só. Por dentro eu estou oco, por dentro eu estou vazio. Isso é fé com fingimento. Mas Timóteo tinha uma fé sem fingimento. Então esse é um agente imunizador muito importante. A mesma que primeiramente habitou em tua avó Loide e em tua mãe Eunice, e estou certo que também em ti. Por esta razão, pois eu te admoesto que reavives o dom de Deus que há em ti, pela imposição das minhas mãos, o dom de Deus, o que Deus passou para você, isso é importante, isso é outro agente imunizador. Todos nós recebemos um dom de Deus, então esse dom de Deus é um agente imunizador, louvado seja o Senhor, é o dom divino. Porque Deus não nos tem dado espírito de covardia, mas de poder, de amor e de moderação. O quarto agente imunizador é o espírito de poder, é um espírito forte. Por isso, irmãos, na vida da igreja, nós precisamos exercitar o nosso espírito. Para que a vacina pegue, você precisa ter um espírito forte.
Não te envergonhes, portanto, do testemunho de nosso Senhor, nem do seu encarcerado, que sou eu. Pelo contrário, participa comigo dos sofrimentos a favor do Evangelho, segundo o poder de Deus, que nos salvou e nos chamou com santa vocação, não segundo as nossas obras, mas conforme a sua própria determinação e graça que nos foi dada em Cristo Jesus antes dos tempos eternos. A graça antes dos tempos eternos é a graça eterna de Deus. Esse é outro agente imunizador. Nós precisamos desfrutar da graça eterna de Deus. E manifestada agora pelo aparecimento de nosso Salvador Cristo Jesus, o qual não só destruiu a morte, como trouxe à luz a vida e a imortalidade, mediante o Evangelho. Aqui é outro item, que é um agente imunizador. É a vida imortal de Deus. Você sabe que você tem a vida imortal? Está dentro de você. Você precisa viver de acordo com essa vida imortal. Para o qual eu fui designado pregador, apóstolo e mestre, e por isso estou sofrendo estas coisas. Todavia não me envergonho, porque sei em quem tenho crido e estou certo que Ele é poderoso para guardar o meu depósito até aquele dia. Mantenho o padrão das sãs palavras. Aqui é outro agente imunizador. As palavras saudáveis de Deus para nós. Que de mim ouviste com fé e com amor que está em Cristo Jesus. Guarda o bom depósito, mediante o Espírito Santo que habita em nós. Esse é mais um item do agente imunizador. É o Espírito Santo que habita no seu coração. Todos esses itens, irmãos, uma consciência pura, uma fé sem fingimento, o dom divino, o Espírito forte, a graça eterna, a vida imortal de Deus, as sãs palavras, o Espírito Santo que habita em nós, tudo isso é a seringa, através da qual a palavra pode ser aplicada em nós, como a vacina. Eu quero desenvolver um pouquinho a questão da consciência. Eu acho isso muito importante. Vamos ler alguns versículos. Eu peço a vocês, queridos irmãos, que cuidem da sua consciência. A consciência é a porta do Espírito. Você sabe, nós temos três partes: corpo, alma e espírito. O corpo é a parte externa: cabeça, tronco e membros. A alma tem três partes também: a nossa mente, o nosso intelecto, a nossa emoção, a parte emotiva e a nossa vontade. A nossa parte que tem um poder decisório, que toma as decisões. Essas são as três partes da nossa alma. O espírito também tem três partes. A primeira parte, que é a porta que leva ao espírito, é a consciência. A segunda parte é a comunhão. É o vínculo. É a conexão com Deus. É o 4G. Hoje é 4G. Já tem o 4G Plus. Daqui a pouquinho vai vir um 5G, 6G e assim por diante. É a conexão. Você detesta quando a conexão é ruim, certo? Você quer fazer um download, quer assistir um vídeo, vai lá e para toda hora. A conexão é ruim. Muitos têm uma conexão ruim com Deus. Deus tem a mensagem para você, você não consegue fazer o download. Então, nós temos de ter essa comunhão. Essa comunhão é a conexão com Deus. É o que nós falamos lá em Fortaleza, é a nossa urdidura, que é os fios verticais de um tecido, os fios longitudinais que seguram os fios horizontais. Sem essa comunhão com Deus, a nossa vida particular, todas as nossas relações humanas, no casamento, com os filhos, com os pais, no trabalho, todo cai por terra, porque não tem uma fiação vertical que segura a fiação horizontal. Então nós precisamos ter uma urdidura forte, um urdume forte com Deus, para que a trama fique no seu lugar. Então, a consciência é a parte principal, é a entrada do Espírito. Daí vem a comunhão,
nossa conexão com Deus. E terceiro, essa parte poucos experimentam, porque a comunhão não é muito forte. Quando a comunhão for bem forte, essa terceira parte entra em cena. Essa terceira parte é tremenda, chama-se intuição. É o sexto sentido. Existe o sexto sentido. Nós temos cinco sentidos, vocês sabem. A visão, a audição, o olfato, o paladar e o tato. São cinco sentidos, tá? Do ser humano. Mas muitos falam do sexto sentido. Uma coisa, uma premonição, uma coisa que você está lá, de repente, oh, vai acontecer isso, e você sabe. Essa é a sua conexão direta com Deus. Deus manda um recado para você, e você sabe. Eu vou contar uma história da minha família. Eu tenho um tio avô, já faleceu agora. Quando houve a guerra, os comunistas entraram na China. Daí todo mundo estava fugindo da China. E ele era muito rico. Então ele reservou uma passagem de avião para fugir para Taiwan. Para depois de lá tirar a família. E daí, estava no aeroporto fazendo check-in. Tá? Naquele tempo, eram aviões a hélice, não havia esses jatos de hoje. Né? Então, ele estava lá, quando chegou lá, já tinha feito reserva e tudo. Então, foi lá para tirar passagem, tinha uma mulher lá, gritando, chorando, fazendo maior cena lá. Querendo o lugar do meu tio-avô. Mas daí as pessoas falaram, senhora, esse lugar já está reservado, já tá... desse senhor que chegou, acabou de chegar agora, é dele o lugar. E ela fazendo a maior cena lá, e gritava, e chorava, e esperneava. E meu tio-avô falou, sinto muito, senhora, esse lugar é meu. Daí pode fazer o check-in. Mas na hora de pedir fazer o check-in, ele de repente teve uma sensação. Abre mão desse lugar. Abre mão desse assento. Não pega. Ele falou, ué, não entendi. Mas ele era uma pessoa espiritual, ele obedeceu o sentimento e abriu mão. Falei, então tá bom, pode dar lugar para ela. Ele foi para casa não, e perdeu o avião, perdeu o voo. Algumas horas depois veio a notícia, o avião saiu, decolou, veio uma tempestade, o avião caiu no mar. E todos morreram a bordo. Ele obedeceu o sexto sentido. Uma pessoa que tem intimidade com Deus, tem esse sentimento. Às vezes você está na estrada, de repente, vira para a direita. E daí, de repente, vem um caminhão desgovernado. E a pessoa se salva. Alguns irmãos tiveram essa experiência. Como é que estava lá numa curva? Vai para a direita, como é que vem esse sentimento? E ele obedeceu e foi. Não dá nem para pensar. Então é importante, irmãos. O irmão Dong, às vezes, ele fala, ele tem esse sexto sentido quando está lendo a palavra. De repente, um sentimento, uau! É a intuição. Isso é importante. Mas tudo isso não existirá se a consciência estiver bloqueada. Se a consciência estiver má, for ruim, nada disso vai funcionar. Porque a porta do Espírito é a consciência. Então vamos ler alguns versículos. 1 Timóteo 1, 19. Vocês podem ver que a maioria dos versículos que eu estou citando são de 1 e 2 Timóteo, que são as epístolas pastorais, as epístolas que Paulo escreveu justamente na era da degradação e do declínio da igreja. Esses dois livros são verdadeiras imunizações para a igreja. 1 Timóteo 1, 19. Mantendo fé e boa consciência. Como é que eu consigo manter fé? A fé é a palavra de Deus. A fé é o conteúdo do plano de Deus para nós. A fé é a vacina. Mantendo fé, significa para a vacina pegar. Para a gente ser vacinado e nosso organismo segurar a vacina, manter a vacina. Para isso nós precisamos ter uma boa consciência. Sem a boa consciência vai tudo embora, vaza tudo. Então, mantendo fé e boa consciência, porquanto alguns, tendo rejeitado a boa consciência, vieram a naufragar na fé. A nossa vida é que nem um barco. A consciência, se a nossa consciência é ruim, a nossa consciência é como se fosse um barco.
A fé é o que a gente põe, deposita no barco. Se a consciência estiver má, tem buracos no barco e o barco afunda. Então nós não podemos ter jovens, aprendam a ter uma boa consciência. Como fazemos isso? Pedindo perdão, confessando nossos pecados, fazendo a manutenção da nossa consciência. 1 João 1,9 fala, se nós confessarmos nossos pecados, Ele, Deus, é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda injustiça. É que nem lavar roupa. Vocês que são irmãs, que lavam as roupas, ou alguns irmãos lavam a sua própria roupa, de quanto em quantos dias você lava a sua roupa? Uma vez cada 6 meses? Mas lava a roupa com frequência. 1 ou 2 vezes por semana, certo? Agora, se a sua roupa estiver toda roupa suja, estiver acumulada, que nem uma montanha, você não quer mais lavar essa roupa. Você vai tacar fogo ali, vai queimar tudo. Você só consegue lavar roupa quando o volume é pequeno, daí dá vontade de lavar. O brasileiro toma banho todos os dias. Aqui no Nordeste, toma 2 ou 3 banhos às vezes por dia, dependendo do calor. Agora, uma pessoa que não toma banho 1 mês, ele não tem mais vontade de tomar banho. Olha para o cascão dele, ai meu Deus. Ele não quer mais tomar banho. Não consegue remover o cascão. Então, nós temos que purificar nossa consciência com frequência. Vamos ler agora? 4:2. 1 Timóteo 4:2. Ora, o Espírito afirma expressamente que nos últimos tempos alguns apostatarão da fé por obedecerem a espíritos enganadores e a ensino do demônio. Esse é o 1. Agora vamos ler o 2. Pela hipocrisia, já lemos isso, mas vamos ler de novo. Dos que falam mentiras e que têm cauterizada a própria consciência. Então, nós já falamos, não precisa repetir muito. Se nós não cuidarmos da consciência, nós vamos acabar cauterizando a consciência. Daí não tem mais volta. 1 Coríntios 5:6. Não é boa a vossa jactância. Não adianta se orgulhar. Não adianta se ser arrogante, ser teimoso. Não sabeis que um pouco de fermento leveda a massa toda? Você põe um pouquinho de fermento e a massa já fica fermentada. Então um pouquinho de contaminação já leveda toda a consciência. Por isso nós temos que tomar cuidado para não nos contaminarmos. 1 Timóteo 3:9. Conservando o mistério da fé com a consciência limpa. Então, como é que a gente vai conservar o mistério da fé? A fé é a palavra, é a vacina. Como é que eu vou conservar? Como é que eu consigo conservar? Só com uma consciência limpa. Daí eu vou conseguir conservar o mistério da fé. Vamos ler agora 2 Timóteo 1:3. Dou graças a Deus, a quem desde os meus antepassados sirvo com consciência pura. Irmãos, todos vocês servem a Deus. Por favor, irmãos, sirvam a Deus com consciência pura. Se tiver qualquer coisa que manche a sua consciência, você não tem paz, procure tirar do caminho, procure ter comunhão. Se é uma ofensa, peça perdão. Eu vou dizer uma coisa, irmãos, eu sou da seguinte opinião, pedir perdão é sempre uma bênção de Deus. Mesmo que eu sinta que eu não errei tanto, eu vou lá e peço perdão, eu vou ser abençoado. Eu conheço alguns irmãos que tiveram de pedir perdão por coisas que não fizeram. Para trazer paz. Os irmãos acharam que ele fez, mas ele não fez. Mas ele foi lá e pediu perdão, com sinceridade.
não tentando se justificar. E esse irmão foi muito abençoado. O importante é ter paz no coração. É ter paz no coração. Então, queridos irmãos, nós precisamos servir com consciência pura. Qualquer coisa que manche a consciência já atrapalha. Isso é um exercício. Isso não é fácil. Eu não sei quantos aqui vão ser capazes de fazer isso. Mas eu quero encorajar você. Se for possível, faça isso. Tire toda coisa que mancha a sua consciência. Se for um dinheiro que você ganhou de maneira ilícita, peça perdão para Deus. Não faça mais isso. Alguma coisa que você pegou emprestado, não devolveu. Você tem uma dívida com alguém, mas você não tem como pagar. Procura o credor e fala: irmãos, eu não tenho condições de pagar, mas eu quero que você saiba que eu não esqueci. O que acontece, irmãos? Eu sei disso porque tem um monte de irmãos que devem dinheiro para mim. Porque o Senhor me colocou no coração. Tem irmãos que têm necessidade, pedem emprestados. Eu sinto sinceridade e eu empresto. Daí o irmão nunca mais toca no assunto e não me devolve o dinheiro. Eu não vou cobrar dele. Mas o correto seria a pessoa que deve prestar conta. Diz: irmão, eu não sei se vou conseguir te pagar. Se eu não conseguir, peço que você me perdoe. Mas se eu conseguir, eu vou te pagar. Pelo menos para prestar conta. Para a consciência do outro estar bem. Senão o outro não vai nem conseguir olhar para a minha cara. Se eu estou devendo para outra pessoa. Isso, irmão, é cuidar da consciência. Quando cuida da consciência, não é só cuidar da minha consciência. Daqui a pouquinho nós vamos ler. Nós temos que cuidar da consciência dos outros também. Muitos irmãos falam o seguinte: o irmão caiu em fornicação. Era um irmão da liderança. Isso aqui eu acho que vale a pena falar um pouquinho. O irmão da liderança da igreja caiu em fornicação. Daí perdeu a esposa. A esposa chorou muito, ficou muito magoada. Pronto. Daí o irmão se arrependeu e ficou na igreja, continua na igreja, a esposa continua na igreja, mas estão separados, divorciados. Esse irmão, que era irmão da liderança, pode voltar a servir? Depende, irmãos. Ele se arrependeu. Ah, se ele se arrependeu, tem que voltar a servir. Depende da consciência dos irmãos. Se ele voltar a servir e golpeia e fere a consciência dos irmãos, não pode voltar a servir. Só pode voltar a servir quando a igreja, os irmãos, não tem mais problema na consciência com ele. Não é ele. Ele já se arrependeu. Ele poderia receber uma nova oportunidade, mas é a consciência dos irmãos que nós devemos cuidar. Os irmãos estão entendendo? Por isso, irmãos, cuidem-se para não cair em pecado, especialmente os líderes. Agora, nós sabemos também que tem irmãos das lideranças que por uma ou outra razão, isso aqui não cabe a nós julgar, não conseguiu administrar bem seus bens e caiu em dívida e começou a pegar emprestado o dinheiro dos outros. Eu peço para os irmãos, se possível, não tome dinheiro emprestado. Porque a grande maioria, a maior parte do tempo não vai conseguir devolver. E quando não consegue devolver, irmãos, fica um monte de gente ofendida. Daí um irmão da liderança pega o dinheiro emprestado dos irmãos. Eu estou dando exemplos, irmãos, práticos. Daí, ficou endividado. Não conseguiu devolver. Daí, por causa disso, não pôde mais servir. Depois de algum tempo, o irmão está bem. Ele pode voltar a servir? Poderia, se for só por ele, poderia. Mas como é que fica a consciência dos irmãos? Isso que eu falo. Esse é o negócio complicado. Por isso que nós precisamos cuidar da consciência. Esse é um grande fator de problemas que há na igreja. É a consciência dos irmãos.
Nós conhecemos cooperadores que serviram as igrejas, serviram os jovens, serviram os irmãos. Caiu em pecado. É uma coisa recente. Vai ser difícil de voltar a servir. O irmãozinho comum, ele até poderia voltar a servir, mas o irmão que está bem à frente, é muito difícil, irmãos, por causa da consciência. Eu rogo a vocês, irmãos, cuidem da sua consciência. Cuidem da sua consciência. Claro, irmãos, se eu sei quais irmãos têm a consciência ferida, eu tenho o dever de ir lá tentar resolver meu problema com cada irmão, para acalmar a consciência dos irmãos. E com o tempo, se todos os irmãos que foram afetados tiverem paz na sua consciência, eu vou poder voltar a servir. O que mede, o que determina se eu posso voltar a servir ou não, não é tanto o meu estado, é a consciência dos irmãos que foram afetados. Eu conheço um irmão que já faleceu, lá de Sumaré. Ele estava devendo um monte de dinheiro lá fora, na cidade. E não dava, prestava contas. E uma noite, era a vez dele pregar a mensagem. E naquela noite, vieram alguns visitantes. E aconteceu que esses visitantes eram os credores. Que situação. Só sei que quando cantando, daí os visitantes estavam desfrutando a reunião, e quando chegou o momento, às 8 horas, daí aqui esse irmão subiu para compartilhar. Quando os visitantes viram que era ele, se levantaram e foram embora. Nunca mais voltaram para reunir. É a consciência, irmãos, é muito importante. Eu nunca compartilhei algo assim, irmãos. É que nos tempos que vivemos hoje, por causa do tema desta noite, eu senti que precisava compartilhar dessa maneira com os irmãos. Vamos ler agora. Atos 23, 1. Fitando Paulo os olhos no sinédrio, disse: varões irmãos, tenho andado diante de Deus com toda boa consciência até o dia de hoje. Que nós possamos também falar assim. E por último, Atos 24, 16. Esse versículo para mim é um dos mais importantes. Atos 24, 16. Por isso, vamos ler juntos? Por isso, também me esforço por ter sempre consciência pura diante de Deus e dos homens. Não é só diante de Deus. Tem que ser diante dos homens. Tá? Então, eu acho que todos nós temos algum trabalho para fazer. Acertar nossa consciência diante de Deus. E se nós ofendemos alguém, talvez tenha alguém aqui que ofendeu a esposa, você precisa acertar isso. Alguém ofendeu o marido, você precisa acertar isso. Alguém ofendeu os irmãos, tem que acertar isso. Bom, isso é um agente muito importante, a consciência. Eu diria o principal. Agora, vamos ver a palavra em si, que é a vacina em si. Vamos ler, 1 Timóteo 1,15. Vamos ver um pouquinho sobre a vacina. Vamos ler rapidamente os versículos, 1 Timóteo 1,15. Fiel é a palavra e digna de toda aceitação. Irmãos, a palavra é fiel. O que quer dizer isso? Essa vacina tem eficácia. Se você está em boas condições normais, é só aplicar a vacina que ela tem efeito. Fiel é a palavra e digna de toda aceitação, que Cristo Jesus veio ao mundo para salvar os pecadores, dos quais eu sou o principal. Começa com algo básico, nosso reconhecimento que somos pecadores, dos quais eu sou o principal. É nos humilhar diante de Deus. 2 Timóteo 1,13. Mantenha o padrão das sãs palavras. Essas palavras, palavras divinas que vêm de Deus, são saudáveis. Elas nos curam. Quando a gente aplica essa vacina,
a vacina da palavra, a imunização com a palavra de Deus. A palavra de Deus nos cura. São as sãs palavras que nos tornam sãos, que nos tornam saudáveis. Capítulo 3, 2 Timóteo 3, 14 a 17. Eu vou ler o 16 e 17. Toda a escritura é inspirada por Deus e útil para o ensino. Por que que essa vacina é eficaz? Porque ela foi fabricada por Deus. Essa vacina veio da boca de Deus. Deus soprou essa vacina. E a vacina saiu. Toda a escritura é soprada por Deus e útil para o ensino. Aí tem vários aspectos da eficácia dessa vacina. É bom para ensino, é bom para repreensão, é bom para correção, é bom para educação na justiça. São os vários aspectos da vacina, da eficácia dessa vacina. Eu preciso ser ensinado, eu preciso ser repreendido quando erro. Eu preciso ser corrigido. Essa vacina me corrige. E eu preciso ser educado na justiça para estar tudo bem comigo e com Deus. A fim de que o homem de Deus seja perfeito e perfeitamente habilitado para toda boa obra. Capítulo 4, versículo 2. Prega a palavra. Insta, quer seja oportuno, quer não. Corrige, repreende, exorta com toda longanimidade e doutrina e ensinamento. Isso eu quero falar para as lideranças das igrejas. Irmãos, é muito bom ter louvor, é importante, mas hoje no meio cristão se dá muita atenção para os milagres, para a expulsão de demônios, para as curas, para as bandas, para o louvor, mas pouca palavra. Por isso que hoje o povo de Deus está doente. Nós precisamos da palavra. Então, prega a palavra. Eu tive uma reunião com os pastores semana passada. Eu falei sobre exatamente, é uma palavra como hoje à noite, um pouquinho modificada para eles. Falei sobre a necessidade de voltarmos à palavra. Depois disso, vários pastores vieram me agradecer. Falaram que uma pastora falou: eu tenho orado por um mês já, jejuado. Deus nos leva de volta à palavra. E esta manhã ela falou: essa palavra que você falou é o que tocou. Um pastor foi orar, agradecer a Deus, que nos 40 anos de ministério dele, ele nunca foi tão tocado como na palavra que nós ministramos naquela manhã. Porque foi uma vacina. O povo de Deus precisa da palavra hoje. Para direção, para orientar, para guiar, para fortalecer. Vamos ler agora 1 Timóteo 3,15. 1 Timóteo 3,15. Para que se eu tardar, fique ciente de como se deve proceder na casa de Deus. O que é a casa de Deus? É a igreja do Deus vivo. E na igreja do Deus vivo, o que nós temos? Nós temos a coluna e o baluarte da verdade. Essa verdade é o que sustenta a igreja, é o que sustenta a vida das pessoas. Isso que o mundo precisa hoje. O mundo está caindo, está desmoronando, está faltando colunas. Está falando baluarte. Então precisamos da verdade para poder sustentar a igreja. 1 Timóteo 4,6. Expondo estas coisas aos irmãos. Que coisas? Essas palavras. Serás bom ministro de Cristo Jesus, alimentado com as palavras da fé. Você sabe que a melhor imunização é a alimentação correta. Quando você se alimenta corretamente, o seu corpo, a imunidade do seu corpo é bem forte. Você resiste à gripe, resiste. Você sabe, quando você fica cansado, se alimenta mal, não dorme direito, daí a imunidade do seu corpo baixa. E daí abrem-se as brechas. Os vírus e as bactérias já estão em você. Você sabia que você está carregando um monte de vírus e bactérias agora? Só que não consegue penetrar a sua imunidade, o muro da imunidade, porque você está bem, está forte.
Você descansou bem, comeu bem. Mas no momento que a resistência do seu organismo baixa, aqueles vírus estão lá, abriu a porta, liberou geral e todo mundo entra lá. Daí você fica doente. É assim que sucede, é assim que acontece. Então nós precisamos realmente da palavra, estar alimentado com as palavras da fé e do bom ensinamento que nós temos seguido. Vamos ler agora Colossenses 3:16. Habite ricamente em vós a palavra de Cristo. Nós temos que estar bem vitaminado, com as vitaminas, bem alimentado. Que a palavra habite em nós, não só habite em nós, mas habite ricamente em nós. João 8:32. Evangelho de João 8:32. Isso. E conhecereis a verdade. O que é verdade? É a palavra de Deus. E a verdade vos libertará. Nos libertará de todas as enfermidades. Tudo aquilo que nos prende. 1 Timóteo 4. Verso 15 e 16. Não te faças, medita estas coisas e nela ser diligente, para que o teu progresso a todos seja manifesto. Agora vem a recomendação, tem cuidado de ti mesmo, vacine-se, se cuide. Você precisa se cuidar, se alimente bem, estou falando espiritualmente, fisicamente também. Mas estou falando agora espiritualmente. Alimente-se bem, faça exercício, tenha um espírito forte, tenha uma consciência boa, tenha cuidado de ti mesmo e da doutrina e do ensinamento. Ou seja, cuide-se de si e se vacine com a palavra. A doutrina que é a palavra. Continua nesses deveres, porque fazendo assim, salvarás tanto a ti mesmo como aos teus ouvintes. Por quê? Você foi imunizado. Daí você vai lá, pega a seringa e imuniza os seus ouvintes. Daí você se salvou da chikungunya. E você salvou seus ouvintes da chikungunya. Então essa é a nossa função hoje. Amém? Louvado seja o Senhor. Agora, na parte final, vamos ver um pouquinho, irmãos. Por que que nós precisamos nos vacinar? Vamos ver onde que o inimigo ataca. Você sabe que o vírus da gripe entra por onde? Por onde que entra o vírus da gripe? A pele aqui? Entra por aqui? Entra por onde? Entra pelas mucosas. Por isso, eu vou dar algumas dicas para vocês. Jamais passem a mão no rosto. Tem gente, tem esse costume, está lá sentado, passa a mão no rosto, esfrega o olho, pega, passa a mão no nariz. Tem gente que esfrega a mão no rosto, esfrega assim, direto. Irmãos, eu conheço um irmão, sentado lá, eu queria filmá-lo, ele fica esfregando o rosto direto. Os vírus, yuhu, yuhu! Se aperta a mão dos irmãos, ó, os irmãos... Como é que você deve tossir? Eu já ensinei na instância. Assim tem que tossir. Tossir na dobra do cotovelo. Muitos irmãos têm tosse, têm gripe. Amém, tudo bem, irmão? Eu não aperto a mão dele. Amém, tudo bem. O pior de tudo é que vão tudo apertar a mão do irmão Dong. Eu falei na instância, por favor, poupa o irmão Dong não gostou, e me repreendeu até. Que falta amor,
que ele queria amar os irmãos, depois quando ele mandou alguém entrar no hospital, ele que sofre. O irmão Dong hoje está muito suscetível à pneumonia, toda vez que entra no hospital por causa de pneumonia. Então, irmãos, quando você tosse na mão, daí os vírus estão aqui. Daí você aperta a mão do irmão, passa para a mão dele, daí ele esfrega o rosto. Entrou na mucosa do olho, entrou na mucosa do nariz e da boca. Pronto. Daí ele já pega a gripe. É assim que é transmitido. Então vamos ver aqui, irmãos, por onde o inimigo ataca hoje? Eu já vou adiantar para vocês, o inimigo hoje ataca na sua mente. A sua mente é a mucosa de hoje. Tá? Vamos ler, 2 Tessalonicenses 2, 1 a 7. Alguns desses versículos já foram lidos lá em Fortaleza. Segunda Tessalonicenses, capítulo 2. Irmãos, no que diz respeito à vinda do nosso Senhor Jesus Cristo. Bom, vamos deixar esse versículo para depois. Vamos começar lendo, irmãos. Romanos 12, 2. Tá? Vamos deixar esse versículo para depois. Vamos ler Romanos 12, 2. É melhor assim. Romanos 12, 2. E não vos conformeis com este século. Este século é o que nós explicamos lá em Fortaleza. Eu vou explicar de novo aqui. Tenho aqui alguns que não ouviram. Então vou explicar. Para explicar, eu tenho que ir para Efésios 2:2. Tá? Vamos para Efésios 2:2 e daí a gente volta para cá. Efésios 2:2. Efésios 2:2 é o versículo que nós explicamos ontem à noite em Fortaleza, na conferência. Fala assim: nos quais andastes outrora segundo o curso deste mundo. Existe algo que chama o curso deste mundo, a correnteza deste mundo. O mundo, na Bíblia, a palavra para o mundo é cosmos, é o sistema cósmico, é o sistema inventado por Satanás, é um sistema universal, que começou desde a existência do homem até o final dos tempos. É o que Satanás inventou, criou, o seu cosmos, o seu universo, para afastar o homem de Deus, para prender o homem. E o que, que é o curso? Então, mundo é cosmos. Tem outra palavra para mundo, que se traduz por século, se traduz por curso. É uma coisa mais dinâmica. A palavra grega é aion. Aion significa o aspecto moderno do cosmos. O cosmos é antigo. Começou desde o surgimento da espécie humana e vai até o final. Mas em cada era, o mundo tem que ter uma aparência que atrai as pessoas. O que era de 2 anos atrás já não atrai mais ninguém. É por isso que cada ano os carros têm que ter um modelo do ano. Porque se vender um carro modelo 2014, ninguém mais quer. O Pokémon, o jogo do ano passado, 2016, e já é, ninguém mais quer jogar aquilo. Hoje é baleia azul. E a baleia azul é trágico, leva as pessoas à morte, a cometer suicídio. Roupa, mesma coisa, por isso que sempre tem a moda nova. Ninguém quer comprar roupa de 2 anos atrás. Tem que ser a moda deste ano. O que, que é moda hoje? Sapatos. Sapatos das mulheres, o que mais varia. Tem sapato de tudo que é tipo. Agora esses sapatos feitos na China é moda. Os chineses estão felizes demais. Então a moda, o aspecto presente, a aparência atual do mundo se chama aion. É o que atrai as pessoas. Se eu der de, eu falei lá em Fortaleza, se eu der de presente para vocês um vestido do ano de 1876, acho que nenhuma irmã vai querer. Os homens gostam de celulares. Eu tenho um celular do ano de 1984, um tijolão desse tamanho.
Alguém quer? Acho que ninguém vai querer. Eu tenho uma máquina fotográfica Canon, sai caro. Usa filme de rolo assim. Alguém quer? Uma máquina boa, grande, bonita. Acho que ninguém quer. Todo mundo hoje tem celular que tira fotos magníficas. Melhor do que essas câmeras, muitas vezes. Então, é o aion, o século, o curso, a correnteza. Então, aqui Romanos 12, vamos voltar para Romanos 12. Romanos 12, 2. E não vos conformeis com este século. Não vos conformeis com a aparência moderna deste mundo, com a correnteza atual. Porque essa correnteza leva as pessoas. Não vos conformeis. Mas transformai-vos pela renovação da vossa mente. Está vendo? Aqui é a mente. Conformar-se é se sujeitar, deixar que Satanás faça a nossa cabeça, influencie a nossa mente. Mas a Bíblia fala, não se conformem, mas se transformem, renovando a vossa mente, para a gente experimentar qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Vamos ler Efésios 6,17. Efésios 6,17. Efésios 6,17 fala o seguinte: tomai também o capacete da salvação. Por que capacete? Capacete é para proteger a cabeça. O inimigo lança aquelas flechas, aqueles dardos inflamados do maligno. É para atingir a nossa cabeça, para a nossa cabeça pegar fogo. Então a gente precisa do capacete da salvação para blindar a nossa cabeça dos bombardeios, dos pensamentos do inimigo. E temos que tomar a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. É a espada do Espírito que vai matar todas essas ideologias, essas coisas que vêm tentar nos invadir. Vamos ler agora 2 Coríntios 11, 3. Mas receio que assim como a serpente enganou a Eva com a sua astúcia. Como é que a serpente enganou Eva? Na sua mente. Entrou pela sua mente. Olha em seguida. Assim também seja corrompida a vossa mente. Satanás corrompeu a mente de Eva e Satanás quer corromper a sua mente hoje. Quando a sua mente é corrompida, o que vai acontecer? Você vai se apartar da simplicidade e pureza devidas a Cristo. Você vai se apartar. Deus é simples, Deus é puro. As coisas de Deus são simples e puras. Mas quando Satanás coloca essas coisas na nossa mente, nós ficamos complicados. Vamos ler o capítulo 10, versículos 4 e 5. Porque as armas da nossa milícia não são carnais, e sim poderosas em Deus. Para quê? Para destruir fortalezas. Onde? Fortalezas na mente, anulando sofismas. São aqueles pensamentos que causam dúvidas, que causam conflitos em nós. Isso é sofisma. Toda altivez que se levante contra o conhecimento de Deus, também isso ocorre na mente. Nós temos o conhecimento de Deus e Satanás quer derrubar esse conhecimento de Deus. Então, as armas da nossa milícia são poderosas em Deus para fazer o quê? Para levar cativo todo pensamento à obediência de Cristo. O que Satanás quer fazer é pegar o seu pensamento e fazer o seu pensamento se desviar, sair. Mas nós temos as armas de Deus, é para a gente pega o nosso pensamento de volta e leva cativo para o pensamento, a obediência de Cristo. A batalha hoje, irmãos, ocorre aqui, na mente. É aqui que Satanás quer influenciar. Agora sim, vamos ler 2 Tessalonicenses 2. Agora nós vamos entender bem o que fala aqui. 2 Tessalonicenses 2. Irmãos, no que diz respeito à vinda do nosso Senhor Jesus Cristo e à nossa reunião com Ele, nós vos exortamos a que não vos demovais da vossa mente. Está vendo? Outra vez, batalha na mente.
Não deixe Satanás, não deixe ninguém fazer a sua cabeça, demovê-los da sua mente, fazer você pensar de outro jeito. Por isso, irmão, nós precisamos ter a palavra, você precisa ter a convicção daquilo que você crê. Você precisa ter a visão da igreja. Você precisa saber que você é filho de Deus. Quem que você é na igreja? Da sua missão, da sua visão. Nós temos que ajudar todos os irmãos novos a ser discípulos de Jesus. Não só irmão da igreja. Nesse sentido, irmãos, o discipulado é correto. Não discipulado de homens, mas discípulos de Jesus. Todos disciplinados, todos treinados a pensar do jeito que Jesus pensa, como Jesus fez com seus discípulos. Ele, entre aspas, discipulou os seus discípulos. Nós hoje temos que discipular os irmãos, tornar os irmãos discípulos de Jesus, fiéis. Todos pensando de igual maneira como Jesus pensa. Treinados na verdade, na palavra. Irmãos, tem muito trabalho para fazer. E nós precisamos de todos vocês para fazer esse trabalho. A que não vos demovais da vossa mente com facilidade. Não deixe assim, não entregue a sua cabeça facilmente para Satanás, não. Nem vos perturbeis, quer por espírito, quer por palavra, quer por epístola, como se procedesse de nós, supondo tenha chegado o dia do Senhor. Ninguém de nenhum modo vos engane. Satanás quer nos enganar. Por isto, porque isto não acontecerá. Ou seja, a vinda do Senhor não vai acontecer sem que primeiro venha a apostasia. Eu já expliquei bem no começo o que é apostasia. É o desvio da Bíblia. Eu pergunto para vocês, irmãos, hoje, já está ou não está acontecendo o desvio da Bíblia? Está ou não está? Já está. Ideologia de gênero, casamento do mesmo sexo. A Bíblia condena tudo isso. Hoje é aceito, é aplaudido. E aí da celebridade que não aprovar isso. Se ele não aprovar, ele é ostracizado, colocado de escanteio. Coisas que vão contra Deus, que Deus abomina, hoje é aplaudido pela humanidade. Eu quero deixar bem claro, nós amamos os pecadores, mas nós odiamos o pecado, porque Deus ama os pecadores, Deus odeia o pecado. Nós amamos os idólatras, nós amamos os fornicários, nós amamos os ladrões, nós amamos os assassinos e nós amamos os homossexuais. Mas nós odiamos o adultério, odiamos a fornicação, odiamos o furto e odiamos a homossexualidade. O que é pecado, é pecado. Na igreja, se alguma pessoa nova, um visitante entrar, e ele é um adúltero, nós recebemos ele, esperamos que ele ouça a palavra e receba Jesus, correto? Nós recebemos um bandido, um traficante que entrar, nós recebemos, e um sexual que entrar, nós recebemos ou não recebemos? Recebemos, e esperamos também que ouvindo a palavra, ele se liberte. Não façamos, irmãos, discriminação contra os homossexuais. Eles estão na mesma categoria de 1 Coríntios 6. Estão todos citados, todos na mesma categoria. Nenhum desses irmãos que se dizem irmãos e praticam essas coisas vão herdar o reino de Deus. Vamos continuar. Então, a apostasia já está acontecendo. E a vinda do Senhor não virá sem que seja revelado o homem da iniquidade, o filho da perdição. Ou seja, o filho da perdição, o homem da iniquidade, é o anticristo. Ele vai ter que aparecer primeiro para que Jesus venha. Ele se opõe e se levanta contra tudo que se chama Deus, o objeto de culto, a ponto de assentar-se no santuário de Deus, ostentando-se como se fosse o próprio Deus. Isso vai ser durante a grande tribulação, quando ele vai colocar a sua imagem, a imagem da besta, no Santo dos Santos, no templo restaurado de Israel, que hoje não está lá ainda, mas um dia vai ser reerguido. Não vos recordais de que ainda convosco eu costumava dizer-vos estas coisas? Agora vem o versículo 6, preste atenção.
E agora sabeis o que o detém. Paulo falou para os tessalonicenses, mas não falou para nós o que é o detém. Tem uma coisa na igreja que detém o anticristo. Não deixa ele aparecer. Para que ele seja revelado somente em ocasião oportuna. Com efeito, o mistério da iniquidade já opera. Já opera forte. E aguarda somente que seja afastado aquele que agora o detém. O anticristo está lá pronto para aparecer. Mas tem alguma coisa que segura ele, não deixa ele aparecer. Ele está esperando que seja afastado aquele que o detém. Quando aquilo for afastado, ele aparece. O que o detém hoje? Duas coisas eu posso dizer para vocês. Por causa do tempo, não vou entrar em muitas conjeturas. Só vou falar duas coisas. Primeiro, o que detém o anticristo não é a igreja. É a parte mais forte da igreja. São os vencedores da igreja. A Bíblia fala claramente que quando o filho varão, em Apocalipse 12, for arrebatado, logo em seguida, no capítulo 13, a besta aparece. Enquanto o filho varão, que é a parte mais forte da igreja, estiver aqui na terra, o anticristo não vai aparecer. Então a pergunta que a gente faz para vocês é o que o Miguel fez para nós, lá na conferência de jovens da região 8. Ele perguntou o seguinte: você hoje é alguém que está segurando o anticristo, não deixando ele aparecer, ou você está ajudando ele a aparecer? Você é aquele que o detém, ou você é aquele que está facilitando a vinda dele? Quando o anticristo está lá pronto para aparecer, quando ele olha para você e falou: eu quero mais de você, mais daqueles parecidos com você, porque se tiver mais como você, eu vou poder aparecer. Ou ele fala: você me atrapalha. Por sua causa eu não posso aparecer. Será que ele fala assim para nós? A segunda coisa que o detém é a Bíblia. Quando a Bíblia for removida, ele vai aparecer. Mas você acredita que a Bíblia física vai ser removida? Não. O que vai ser removido é o conteúdo da Bíblia. Por isso que eu falei para vocês bem no começo. Cada vez menos gente lê a Bíblia. E o fato de que neste salão, muitos de vocês não lerem mais a Bíblia, mostra que o anticristo já vai aparecer logo, logo. Porque a Bíblia não foi removida, a Bíblia está na sua bolsa, a Bíblia está na sua casa, na sua estante, mas você não lê mais, a Bíblia já está sendo removida. Não é a Bíblia física que está sendo removida, é o interesse pelo conteúdo da Bíblia, é a palavra de Deus, que está cada vez mais ausente da vida das pessoas. E quando não tem a Bíblia, não tem mais referência. Por isso que jovens hoje praticam a fornicação, o sexo antes do casamento, e não tem sentimento nenhum de culpa. É normal. Entre os nossos jovens, adolescentes, 20% deles responderam, uns 2 anos atrás, uma enquete, que eles achavam o homossexualismo totalmente normal, apesar de não participarem. Os adolescentes da vida da igreja, nossos filhos. Nesses últimos 2 anos, irmão, houve um bombardeio da palavra nas conferências de jovens. E na enquete, última enquete que teve, agora caiu para 5%. Glória ao Senhor. A vacina está funcionando? Irmãos, ou nós voltamos para a Bíblia, ou nós vamos cair no buraco da ruína. Líderes das igrejas, ajudem os irmãos a voltar-se para a Bíblia. Preguem a Bíblia, preguem a palavra. A obra é importante, mas muitas vezes só faz a obra, não lê a palavra de Deus. Tem que ser o contrário. A obra tem que sair do nosso amor pela palavra de Deus. Bom, agora a última parte. Vamos ler agora Apocalipse capítulo 13. Antes disso, Mateus 24:12 fala o seguinte: e por se multiplicar a iniquidade, o amor se esfriará de quase todos. É o que está acontecendo hoje. Então eu pergunto para você: o seu amor pelo Senhor, o seu amor pela sua palavra, o seu amor de orar, a sua vontade de orar, está cada vez mais forte ou está ficando cada vez mais fraco?
a sua vontade de servir, a sua vontade de estar nas reuniões. A gente sabe em todas as igrejas hoje, muita gente não vai mais para a reunião. Só participa da reunião de casa, reunião de domingo, já não vai mais. Ah, eu estou cansado, muito longe. No passado a gente pagava todo o preço para estar na reunião. Hoje, qualquer desculpa, a gente já não vai mais. O que, que é isso? Isso é o esfriamento do amor. Isso mostra que o vírus da iniquidade já está atacando. E por se multiplicar a iniquidade, o amor se esfriará de quase todos. Esse é o sintoma geral da igreja antes da vinda do Senhor. Eu espero que aqui em Maracanã não haja esse sintoma. Que aqui todo mundo esteja com febre espiritual. Um calor que nesse ar-condicionado não vai dar conta. Vamos ler agora Apocalipse 13. Versículo 11. Vi outra besta emergir da terra. A besta, o anticristo, é a besta que emerge do mar. Essa besta emerge da terra. Essa besta é o falso profeta, o ajudante do anticristo, o secretário dele. Ele possuía dois chifres, parecendo cordeiro, mas falava como dragão. Exerce toda a autoridade da primeira besta na sua presença. Faz com que a terra e os seus habitantes adorem a primeira besta, cuja ferida mortal fora curada. Também opera grandes sinais, de maneira que até fogo do céu faz descer a terra diante dos homens. Seduz os que habitam sobre a terra, por causa dos sinais que lhe foi dado executar diante da besta. Dizendo aos que habitam sobre a terra, que façam uma imagem à besta, aquela que ferida a espada sobreviveu. E lhe foi dado comunicar fôlego à imagem da besta, para que não só a imagem falasse, como ainda fizesse morrer, quantos não adorassem a imagem da besta. Agora o 16, 17, é o que eu quero que vocês prestem atenção a isso. A todos os pequenos, os grandes, os ricos e os pobres, os livres e os escravos, faz que lhes seja dada certa marca sobre a mão direita ou sobre a fronte. Então na mão direita e na fronte, na testa. Para que ninguém possa comprar ou vender, senão aquele que tem a marca, o nome da besta ou o número do seu nome. O que, que é essa marca? Muitos dizem que vai ser um chip. Pode ser um chip. Não estou dizendo que não vai ser um chip. Pode ser um chip, apesar de a tecnologia do chip já estar um pouco ultrapassada. Pode ser algo bem mais avançado. Se bem que hoje já tem gente colocando chip para controle, por exemplo, os presos, já estão colocando chip nos penitenciários. Nos Estados Unidos, muitos já têm um chip. Mas não é na mão direita, é na mão esquerda. Tá? Então, não estou dizendo que vai ser um chip ou não vai ser um chip. Isso não é o importante. O importante é o que eu estou sentindo, irmãos. Que está acontecendo já hoje. Para mim isso é simbólico. O que, que representa marca na testa? O que, que é a testa? A testa representa os seus pensamentos. A marca da besta na testa quer dizer que você vai pensar como a besta pensa. Marca na mão direita. A mão direita representa a sua ação. O que você faz, as suas obras. Marca da besta na mão direita diz que você faz aquilo que a besta manda você fazer. O que, que Deus quer? Vamos ler o que, que Deus quer. Vamos ler Deuteronômio, capítulo 6, versículo 5. Amarás, pois, o Senhor teu Deus, de todo o teu coração, de toda a tua alma e de toda a tua força. Estas palavras, está vendo, irmãos? Palavras de novo. Que hoje te ordeno, estarão no teu coração. Tu as inculcarás a teus filhos. Tem que inculcar a palavra nas pessoas. Inculcar é meter lá dentro. Quase que é a força. Porque a resistência é grande. Tem que meter a força, a palavra nas pessoas. Nas seus filhos. E delas falarás assentado em tua casa. E andando pelo caminho. E ao deitar-te. E ao levantar-te. Traduzindo para hoje é quando você se levanta. Quando sair no carro. No ponto de ônibus, no shopping, na escola, vindo de volta para a escola,
em casa, na sala, na cozinha, quando estiverem comendo, tem que inculcar a palavra de Deus. Essa vacina tem que ser aplicada, irmãos, porque lá fora os vírus são demais. Olha só agora, também as atarás como sinal na tua mão e te serão para o frontal entre os olhos. Ou seja, Deus está falando para o povo de Israel, coloque a minha palavra na mão e na fronte, na testa. Ou seja, que Deus está falando, você tem que pensar nas minhas palavras, pensar do jeito que eu penso, e você tem que agir do jeito como eu ajo. Você tem que agir de acordo com a minha palavra. O que Satanás quer fazer? Através da besta? Trocar. Arrancar a palavra de Deus e colocar a marca da besta. Arrancar a palavra de Deus da mão e colocar a marca da besta. Em vez de você pensar como Deus pensa, você pensa como a sociedade pensa. Você pensa como as massas pensam. Você pensa de acordo com as ideologias. Você é adepto das ideologias de hoje. Hoje eu vou dizer uma coisa, muita gente já é adepto. Talvez não tanto na ideologia de gênero, mas no jeito que você se veste, o jeito que você usa as coisas, o jeito que você usa a moda, o jeito que você usa as coisas, a tecnologia, o jeito que você gasta o seu dinheiro. Já está, irmãos? Muita gente, muitos irmãos já fazem exatamente como faz o mundo. E eu vou dizer uma coisa, as pessoas do mundo, seus amigos e colegas, quando eles olham para você, o que eles falam de você? Ele é diferente ou ele é um dos nossos? Se eles disserem, ele é um dos nossos, ela é uma das nossas. Irmãos, lamento, você já está com a marca da besta. Porque um dia, quando o anticristo vier, você entrar no supermercado, você vai ter entrada livre. Ele é um dos nossos, pode comprar. Agora, se você é diferente, você entra no mercado, o que você está fazendo aqui? Você é da igreja em Maracanã, sai daqui. Isso é santificação, isso é separação. Eu quero estar separado hoje. Eu não quero ser considerado como um deles. Eu não sou um deles, eu sou do povo de Deus. Amém, irmãos? Então, eu espero, irmãos, que isso tenha encorajado todos vocês a se imunizar com a palavra. Agora, tem uma palavra final que eu gostaria de falar para vocês. Isso também é um agente imunizador. E ajuda os irmãos a se curar da infecção. Ninguém é perfeito na igreja. Nós todos cometemos erros. Estão de acordo? Tem alguém que nunca cometeu um erro? O irmãozinho, quando comete um erro, quase ninguém nota. Mas quando alguém da liderança comete um erro, todo mundo nota. Verdade? O irmãozinho, quando comete um erro, afeta poucas pessoas. Mas quando o irmão da liderança comete um erro, afeta muita gente. Independente se é irmão da liderança, se é um irmãozinho, eu quero dizer o seguinte. Nós temos que praticar duas coisas na igreja. Isso ajuda, irmãos, a nos imunizar também. O primeiro é, precisamos aprender a perdoar. O segundo, precisamos aprender a acolher os irmãos. Então vamos ler alguns versículos. Colossenses 3:13. Aqui fala o seguinte, suportai-vos uns aos outros, perdoai-vos mutuamente, caso alguém tenha motivo de queixa contra outrem, assim como o Senhor vos perdoou, assim também perdoai vós. O perdão sempre é dos dois lados, nunca existe o perdão de um lado só. Existe a pessoa ofendida e existe a pessoa que ofende, ou existem as pessoas que ofendem e as pessoas ofendidas. Mas muitas vezes as pessoas que ofendem é devido a um erro que aconteceu, ou uma ofensa anterior que aconteceu. Então são ofensas mútuas. Então deve haver perdão dos dois lados.
O irmão que foi ofendido deve perdoar. Muitas vezes são as esposas que ficam mais ofendidas. O marido tem que ajudar a esposa a perdoar. Irmãos, o perdão é uma grande virtude na igreja. O perdão cura as nossas enfermidades. Então, a pessoa ofendida tem que aprender a perdoar. Mas também os irmãos que ofenderam, não ofenderam de propósito. Muitas vezes a ofensa é por causa de certas ações que precisavam ser tomadas. Mas o outro lado se sente ofendido. Então os irmãos que tomaram as ações também têm que aprender a perdoar o erro dos irmãos. Hoje o irmão Dong nos orienta, nós sempre devemos dar a oportunidade do arrependimento. Devemos perdoar o irmão que errou. Irmão que errou e que é disciplinado tem que perdoar os irmãos. O irmão, a sua esposa, ou a irmã e seu marido, quem foi disciplinado é a esposa, ou seu marido tem que aprender também a perdoar. Isso é importante. Vamos ler Efésios 4, 31. Longe de vós toda amargura e cólera, e ira e gritaria e blasfêmias, bem assim toda malícia. Nós temos de manter longe de nós toda amargura, toda mágoa. Tem alguns irmãos magoados aqui, tem irmãs magoadas. Nós temos de aprender a perdoar. Irmãos, no aperfeiçoamento dos líderes, nós falamos, um irmão ou uma irmã para servir tem que se sentir bem, espiritualmente, psicologicamente e fisicamente. Quando temos mágoas, não estamos em condições de servir. Ninguém que tem mágoa está em condição de servir. Tem que parar o seu serviço. Porque quando serve, o serviço sai com sabor de mágoa. E afeta os irmãos. As suas palavras saem com sabor de mágoa e afeta os irmãos. Ou perdoamos ou deixamos de servir. 1 Coríntios 13, 5. O amor não se conduz inconvenientemente, não procura os seus interesses, não se exaspera e não se ressente do mal. O amor não guarda ressentimento. E Hebreus tem um versículo que fala o seguinte, que nós temos que tirar de nós toda a raiz de amargura, porque senão, irmãos, nós vamos acabar contaminando os outros. Tiago 5,16, aqui é uma prática que eu quero encorajar os irmãos a fazer. Tiago 5,16. Essa prática de Tiago 5,16 requer humildade, mas traz a cura. E a igreja hoje precisa ser curada. O vírus da ofensa, da mágoa, irmãos, mata a igreja. Tiago 5,16 fala, confessai, pois, os vossos pecados uns aos outros. Não quer dizer, irmãos, confessar para a igreja inteira, a não ser que ofendeu a igreja inteira. Se eu fiz algo que ofendeu a igreja inteira, eu preciso confessar o meu erro para a igreja inteira. Eu preciso me humilhar. Irmãos, isso vai trazer bênção para mim. Eu preciso dizer, me apresentar, pedir para os meus responsáveis, uma oportunidade, dizer, irmãos, eu cometi esse erro, eu peço perdão. Peço que a igreja me perdoe. Isso vai trazer paz ao meu coração e pode me restaurar ao serviço. Isso tira, irmãos,
a ferida na consciência dos irmãos. E quando os irmãos perdoam, o caminho está livre para a gente voltar a servir outra vez. Confessai, pois, os vossos pecados uns aos outros. Se a esfera não é de igreja inteira, é só entre alguns irmãos, então eu preciso reunir esses irmãos. Ou seja, a confissão, o pedido de perdão, é na mesma esfera, é no mesmo foro da ofensa. Os irmãos entenderam? Se a ofensa foi só para alguns irmãos, então a minha confissão, meu pedido de perdão, deve ser só para esses alguns irmãos. Confessai, pois, os vossos pecados uns aos outros e orai uns pelos outros para serdes curados. O importante é que é cura para a gente poder ser restaurado ao serviço. Muito pode, por sua eficácia, a súplica do justo. E os irmãos? O irmão que está ofendido? Eu falei já do erro. Quem é? O irmão que errou tem que pedir perdão. Agora, o irmão que está ofendido tem que perdoar. Irmão ofensor, quando fala ofensor, não necessariamente é uma ofensa proposital. Às vezes é uma ação que foi tomada, que foi necessária, mas que ofendeu. Porque todo mundo procura se resguardar. Todo mundo procura se resguardar. Digamos, vou dar um exemplo. Nós sabemos que hoje tem irmãos que processam outro irmão na justiça. Um irmão emprestou para o irmão 100 mil reais. O irmão prometeu devolver em um mês, não devolveu. Daquele irmão que emprestou hoje, tem que estar com conta no cartório. Se não pegar esses 100 mil reais, ele vai perder os seus bens. Ele pede para o irmão devedor. O irmão devedor não paga. Daí o irmão vai lá e mete ele na justiça. Daí, ele ganha. E daí o juiz manda vender o carro, manda vender a casa e assim por diante. Daí ele pega o dinheiro de volta. Quem perdeu a casa e o carro vai se sentir ofendido. O irmão me processou. Mas irmãos, aquele irmão que emprestou o dinheiro também está ofendido. Está certo, irmãos? Quem está certo, quem está errado? Claro, a Bíblia fala que não devemos processar, mas o irmão agiu por desespero. Ele ia perder a casa dele. É difícil julgar, irmãos. Então não estamos aqui para dizer quem está certo e está errado. Tem que haver o perdão. Quem errou tem que pedir. Desculpa, tenho que pedir perdão para a igreja, para os irmãos. E quem, aquele irmão que, vou usar o mesmo, aquele irmão que processou, falou: irmão, sinto muito, eu tive de processar você. Agora, se o irmão que foi processado vai perdoar ou não, é outro assunto. É muito difícil, irmãos, por isso ser líder da igreja é a coisa mais difícil que tem. Se fosse no mundo, não teria problema nenhum. Mas é na igreja. Meu Deus, meu Deus. Romanos 14, 1. Acolhei ao que é débil na fé, não porém para discutir opiniões. Se é para discutir opinião, é melhor não acolher. Mas nós temos que acolher aquele que é fraco na fé. Aquele que está debilitado, acolher com amor. Capítulo 15. Versículo 1. Ora, nós que somos fortes devemos suportar as debilidades dos fracos e não agradar a nós mesmos. Porque se é para justificativa, justificação, a gente pode se justificar. Não, ele errou. Mas a fala que nós devemos suportar os fracos e não agradar a nós mesmos. Portanto, cada um de nós agrade ao próximo no que é bom para a edificação. Porque também Cristo não se agradou a si mesmo, antes como está escrito. As injúrias dos que te ultrajavam caíram sobre mim.
Pois tudo quanto outrora foi escrito, para o nosso ensino foi escrito, a fim de que, pela paciência e pela consolação das Escrituras, tenhamos esperança. Ora, o Deus da paciência e da consolação vos conceda o mesmo sentir de uns para com outros, segundo Cristo Jesus, para que concordemente e a uma voz glorifiqueis ao Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. 7. Portanto, acolhei-vos uns aos outros, como também Cristo nos acolheu para a glória de Deus. Ou seja, eu acompanho o irmão Dong por muito tempo. Eu conheço o coração dele. Eu sinto que devemos praticar isso. Sempre que puder, vamos dar oportunidade para as pessoas se arrepender. Mas a pessoa que errou tem que se arrepender. Tem que pedir perdão. Tem que se humilhar. Daí Deus dá a oportunidade. Mas nós, que somos mais fortes, temos de dar a oportunidade para a pessoa se arrepender. O objetivo é que as pessoas sejam restauradas ao serviço. Mas voltando de novo, eu falo, tudo depende da consciência dos irmãos. Por isso, a pessoa que errou, essa pessoa, a responsabilidade é mais dele, de tentar limpar a consciência dos irmãos, pedir perdão e ter frutos de arrependimento. Daí, as portas estão abertas para serem restaurados ao serviço. O objetivo de todo esse fim de semana que eu vim para cá é para que os irmãos possam servir o Senhor com mais paz, com alegria, com entusiasmo e com excelência. Amém? Louvado seja o Senhor. Não esqueçam de tomar sua vacina, irmãos. Não contra a gripe, essa texto também tem que fazer, mas com a vacina da palavra. Contra a degradação e o declínio da igreja. Amém? Vamos ficar de pé, vamos encerrar com uma oração. Senhor Jesus, te agradecemos pela igreja em Maracanaú. Senhor, abençoa esta igreja. Hoje, Senhor, realmente estamos vivendo em tempos difíceis. Tempo de declínio. Declínio pessoal, declínio coletivo. E também declínio na igreja. Estamos sob constantes ataques do inimigo. Senhor Jesus, queremos tomar uma ação. Não queremos ficar passivos. Queremos ter uma consciência boa diante de Ti. Uma consciência boa diante dos homens. Senhor, limpa a nossa consciência. Também limpa a consciência dos irmãos com respeito a cada um de nós. Senhor, nós queremos tomar a vacina da Tua palavra. Ó, Senhor Jesus, vacina-nos, imuniza-nos com a Tua economia. Ó, Senhor, com as verdades bíblicas. Senhor, para que estejamos fortes. Guarda-nos, Senhor. Guarda nossas famílias. Guarda nossos filhos. Guarda o nosso casamento. Também guarda o nosso serviço. Que possamos servir-Te, Senhor. Senhor, se houver qualquer ofensa, qualquer, Senhor, erro, Senhor, perdoa, Senhor. Que haja perdão e acolhimento entre nós, para que todos tenham a oportunidade de ser restaurados ao serviço. Muito obrigado, Senhor.